fuego que... Salve galera, família Monster, sem mimimi, tudo bem pessoal? Galera, como é que a Aurora tá? Ela não tá tão firme. Uma semana de tratamento, ela já tá mancando bem menos, tá dando a falseada ainda, mas percebi uma melhora já de volume da traseira dela. Tá mais disposta. Não sei se vocês percebem, né, do vídeo passado, ela do nada ela começou a sentar, ela deu uns pulinhos e começou a sentar. Agora eu tô achando ela bem mais ativa. Se bem que ela sempre faz um charme quando tá com a Renata, né? Tá sentindo dor, filho? Aí começa a falar que ela tá fazendo dor, aí ela começa a fingir que tá com dor mesmo. Mas ela, joga no chão, vira de barriga pra cima. É artista? É. Porque aí é a forma dela ganhar carinho, entendeu? Ó, vai deitar lá, entendeu? Ó, tá sentindo dor? A Renata, ela faz isso, né? Fica de dentro. É artista ela. É. Mas daqui a pouco ela vai levantar e vai dar carreira, vai correr. Tá vendo? Ó. É, eu que... Tá bem melhor. É, eu que tô uma semana sem ver ela. Ela eu notei... Ela deu encorpada. Notei a diferença já nela. Uma semana... Ela tá usando o produto que há 4 dias, né, mano? Chegou na segunda, né, que eu peguei? Foi segunda que eu peguei. Segunda. Ela começou a tomar terça. Ela começou a tomar na terça. Hoje é domingo, né? 6 dias que ela tá tomando o Condrobu. Lembrando que ela já tá senil, né? Já tá velhinha. Tá com 6 anos já. E pra galera que fica falando, ai, vocês tiram um monte de cruza, exploram o útero da cadela. Essas marildades que tem por aí, a Aurora em 6 anos já cruzou 2 vezes. É, tem muita pessoa tipo assim. Detalhe, nenhum filhote dela eu vendi, todos eu fiquei. O pessoal fala, tem muita gente que fala, cachorro de rua, não, como ele faz o quê? Não cruza não, ou se for de rua. O pessoal fala muita besteira. Até com alimentação, é como se fosse, vai dar um pescoço de galinha cru, aí a pessoa fala, porque não esquenta. Não tem fogão na no natureza. Vídeo, no vídeo da Aurora você botou aquele pastor alemão, é absurdo a evolução daquele animal. Aquele outro bully também, né? aquele pit monsterzinho, também, pô, absurdo. Com a Aurora não vai ser diferente. E ó, galera, zero anti-inflamatório, tá? Tá tomando anti-inflamatório, não. Não tá tomando dipirona, não tá tomando. Ela só tá fazendo o Condrobu, que é o medicamento aí desenvolvido pela Renata pra auxiliar nessa parte aí de condropatias, de artroses, de problemas articulares. Ajuda muito, né? Então, ela tá fazendo esse tratamento. Segundo vídeo hoje, a gente tá gravando um vídeo por semana. Vamos ver. E os próximos vídeos eu vou estar mostrando a dieta dela. É, no vídeo que vem a gente vai gravar a dieta dela. Ela vai mostrar o quanto ela come de batata doce, o quanto ela come de frango, os suplementos que ela tá tomando, tudo direitinho, tudo na ponta do lápis para você poder entender. Foi aquilo que eu gravei no vídeo da ração, o comida natural. Ah, que beleza, né? fazendo xixi no meu chuveiro, né, Aurora? Senti o cheiro da Lola. Ela mijou em cima. Mas você vê como a galera tá andando, é melhor. Tá andando. Eu falei ali da comida natural em relação à ração, justamente por isso. Você tem essa maleabilidade de você conseguir fazer uma alimentação diferenciada para cada animal no tocante à quantidade de macronutrientes. Tanto de quantidade de carboidrato ingerida, quantidade de proteína, quantidade de minerais, quantidade de vitaminas, suplementos necessários. Você faz isso de uma forma bem diferenciada para cada animal, de acordo com a sua estrutura física, a sua genética e principalmente a sua individualidade no quesito metabolismo. Tem cães que tem um metabolismo mais acelerado, tem cães que tem um metabolismo mais letárgico, como ser humano, né? Como todo mamífero, né? Dependendo da sua genética, da sua constituição física, você não pode querer que eu, de 110 quilos, como a mesma coisa que a Renata. A Renata come mais. Entendeu? Brincadeiras à parte, é verdade. A gente não pode querer que a demanda calórica de um animal muito maior, muito mais pesado, seja igual a de um animal menor.
né? Então, respeitando isso, a gente consegue fazer com a comida natural algo bem diferenciado do que você não consegue fazer com a ração, que já está tudo ali compilado, extrusado, num grão, em que você a única coisa que você vai diminuir ali é a quantidade de ração. Mas você não consegue precisar exatamente quantos gramas de carboidrato, quantas gramas de proteína você tem em X quilos de ração. Até porque você não sabe a origem total desse carboidrato e principalmente dessa proteína, né? É muito duvidosa. E a farsa também de gordura também. Né? Coisa linda, gente. Ela vai ficar bem aí, se Deus quiser, tenho certeza. E ela vai melhorar muito com esse tratamento aí do Condrobul. Né? E a gente vai mostrar para vocês aí no próximo vídeo. Ela tá cozinhando aí ela correndo. Fazendo realmente aí a preparação da comida dela. Fundamental aí pra saúde de qualquer animal. Tem data para esse medicamento sair? Olha, o Condrobul a gente tá em fase aí já de confecção junto à fábrica, né? A gente tá aí com um projeto esse ano, a gente tá lançando o Amino Monster e o Muscle Bull em uma fábrica pra gente conseguir botar ele em todas as prateleiras do Brasil. E não mais ter somente a denominação de manipulado, que hoje ele é um suplemento manipulado por farmácia de manipulação. A gente quer levar o produto para a indústria alimentícia, né, a indústria de suplemento, para que ele seja incorporado em todas as prateleiras das lojas do Brasil. Inclusive, nem eu vou vender mais o Amino Monster diretamente para nenhum consumidor. Em breve, se Deus quiser, vai estar em todas as prateleiras de todos os pet shops, todas as lojas. E em principais sites, né? Mercado Livre, Magalu, com os representantes. Aí vocês vão comprar. O meu site vai continuar ativo para outras coisas e para indicações do produto em outras plataformas. Mas eu mesmo não quero estar vendendo no varejo. Quero vender no atacado, entendeu? Porque é um produto que eu acho que todo mundo tem que conhecer, todo mundo tem que descobrir. Muita gente já descobriu, né? Mas é um produto tão bom. Já está ranqueado pelo Google. Eu nunca gastei um real de propaganda do Amino Monster, do Muscle Bull e muito menos do Condrobul. São medicamentos fantásticos, né? Suplementos, e no caso do Condrobul, medicamento fantástico, que o brasileiro, tem gente no mundo inteiro que me pede. Infelizmente, por não ter esse registro no Ministério da Agricultura ainda, se torna inviável fazer qualquer tipo de exportação do produto, né? Mas em breve isso daí vai estar resolvido, a gente vai conseguir atender aí, botar em todas as prateleiras do Brasil. Isso aí. É. Vou mostrar ela aqui. Ela evoluiu muito. Tá mais disposta. Quem vem fica mais tempo sem ver, uhum. Nota, né? Tá bem mais ativa. Tá bem mais ativa. Ainda tá... Tá dando uma mancada, mas melhorou bastante. Só 6 dias, o tratamento são de 30. 6 dias só, pô. 30 mas dias, melhorou muito. 30 dias ela vai estar 100%. 30 dias você vai ver, a diferença é absurda. Melhorou muito. Na semana passada, vocês verem no vídeo, ela chegava e lá embaixo. E lá embaixo com a capata, mas agora hoje não. Hoje é uma leve, ela mancada. Sentou pouco também. É. Sentou pouco, mas ela sentou mais. Ela chegava lá embaixo com a capata. E sentava mais. É. Tá de bunda assim de lado. Isso. Isso é coisa linda. Galera, deixa eu perguntar pra vocês aí. Muita gente tá me cobrando aí. Vocês querem ver os vídeos sobre a outra parte da minha vida? A galera sabe que eu gosto muito de treinar, fazer musculação. Né? E, modestamente, sou um grande, profundo conhecedor aí dos famosos Danones, né, dos esteroides anabolizantes. Eu sou um cara que conheço bastante aí das paradinhas. Muita gente fica me pedindo, pô, mano, como é que você perdeu tanto peso? Como é que você mudou seu físico? Perdeu 20 quilos, né? Eu pesava 122 quilos, eu peso cheguei a 104, agora eu fui para 110 com a massa muscular bem maior, né? A galera falou, pô, fala aí o segredo, conta aí alguma coisinha sobre os anabolizantes. Como é que é? Se a galera quiser esse tipo de conteúdo, eu posso até fazer paralelo aqui no canal, não tem muito a ver com o assunto, né? Que não é de cães. Mas se a galera quiser, a gente pode abrir um espaçozinho e falar aí, né? Sobre algumas coisas interessantes, se vocês quiserem. Se vocês quiserem, deixa aqui na descrição desse vídeo, se você tá de ok com isso, e a gente vai fazer alguma coisa aí, algum conteúdo nesse sentido. É isso. É isso aí.
Vai chover, hein, galera. Vai chover. Falou, galera. Esse é mais um videozinho aí do Benício Buqueno. Tamo junto aí. Fanzão, valeu. Tamo junto, galera. Forte abraço. Olha, vai tomar um banho de piscina agora? Vai tomar água. Valeu, galera. O segredo aqui no TV é meu cloro da piscina. É. Tamo junto.